E a Fundação Varginense de Assistência aos Excepcionais deu mais um passo importante para o desenvolvimento das pessoas com deficiência. A entidade inaugurou um espaço que simula o ambiente de uma residência. O objetivo é estimular a autonomia e a independência dos alunos em ações simples do cotidiano. O espaço foi preparado para promover capacitação e inclusão dos deficientes. A intenção. É que aprendam a ter mais autonomia e independência durante a realização das tarefas simples no dia a dia, dentro de casa. Ah, e o objetivo é de fortalecer o processo de inclusão mesmo, né, da pessoa com deficiência na, na comunidade, principalmente na família, né, e nós esclarecermos a todos os familiares. As questões que são fundamentais para a gente poder garantir mesmo essa inclusão, essa autogestão da pessoa com deficiência, para que ela possa comandar a própria vida, aprender a fazer escolha, ter vez, ter voz dentro do ambiente familiar e também na comunidade. Ambientes como sala de estar, de jantar, cozinha e quarto de dormir receberam todos os utensílios normais que uma casa possui. No banheiro, por exemplo, o aluno irá aprender a fazer a higiene pessoal, e na lavanderia, a manusear corretamente uma máquina de lavar roupas. Mas para que o aprendizado obtenha sucesso, é importante o apoio e envolvimento de toda a família. Muitas vezes a, o pai e a mãe eles ficam focados na questão acadêmica né, da leitura escrita e eles esquecem o trabalho do dia a dia que favorece a autonomia da pessoa com deficiência então questões simples do dia a dia dentro de uma família é, aprender a arrumar uma casa aprender a arrumar a própria cama, retirar o lixo, é, preparar um lanche, um alimento simples isso não é trabalhado, né? com Todos, não só com as pessoas com deficiência, mas com as pessoas também sem deficiência, né? Criam um filho colocando tudo na mão deles e não ensinando eles a fazer. Então, esse espaço funcional aqui é para que as crianças, para que os adultos, os jovens aprendam na prática, realizando mesmo a atividade. Importantíssimo esse trabalho. A Casa Espaço Funcional foi inaugurada no dia 26 de agosto como parte da comemoração da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, que este ano teve como tema Superando Barreiras para Garantir a Inclusão justamente a proposta das novas instalações da FUVAE.